Tudo bem? Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês o vídeo pra fazer slime rápido, porque eu também tenho que mostrar outra coisa que é sobre a feira que a tia pediu pra gente fazer um curto-circuito, então eu vou mostrar rápido aqui pra vocês. Eu até esqueci de um negócio aqui, esqueci de várias coisas aqui, né? Esqueci disso e disso. Então, gente, isso aqui vai ser o que eu vou guardar pra fazer slime, ó. Esse aqui, esses 3 potes que vão ser aqui normal, tá? E esse aqui eu vou guardar o Borax água boricada. Pronto, já mostrei o água. E aqui vai ser o potinho pra fazer. Esse aqui é pra guardar slime. Guardar slime. Esse aqui é pra fazer, esse aqui é pra mexer. Tá, já mostrei isso aqui pra vocês. Agora eu vou guardar aí. Então, gente, agora com mais calma, vou mostrar pra vocês os materiais que eu vou fazer. Eu vou fazer uma máquina de choque. Sim, gente, uma máquina de choque. Então, eu vou precisar de bolas de ping-pong. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu não tinha bola separada, aí veio nesse kit aqui, com 6 bolinhas. Mas eu vou usar só uma. Eu vou usar papel alumínio. Eu não vou fazer agora, mas eu vou gravar um vídeo fazendo. Então, gente, aqui, ó. Aí também, eu tava aqui mordendo pra poder mostrar pra vocês. Desculpa, esqueci. Você vai precisar de um fio também, ó. Isso aqui pra fora. Aqui. Então, gente, o papel alumínio. As bolas de ping-pong. O fio. E um arame, assim, ó. Rígido. Pode ser qualquer tamanho. Eu peguei esse aqui mesmo, né? Eu vou precisar de uma fita adesiva, uma fitinha normal, qualquer. A minha avó comprou uma da Tigre mesmo, mas qualquer fita serve, porque desde que colhe. Gente, então, o que eu vou usar vai ser um arame. Eu vou usar um pote com fita isolante, eu vou usar um pote de maionese, que a tampa dele é isolante, que é de plástico. Uma fita pra colar, né? Uma bolinha de ping-pong. E isso aqui, gente, ó. Um fio com isso aqui pra fora, ó. Não vai tomar choque, porque o fio tá, né, desligado. Então... E papel alumínio. Isso aqui a gente... Um alumínio comum. Aí, gente, amanhã eu vou fazer o troço amanhã, a máquina de choque amanhã. E vocês vão ver eu fazendo, que eu vou ensinar pra vocês como fazer uma máquina de choque para representar um curto-circuito. Ok, gente? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu gostei, se inscreva no canal. Um big beijo. Tchau, até o próximo vídeo.